Eu fiquei só fazendo. Não é pra quê? Mas ele fala muito rápido, mas gente, meio para assim, pecado, roxo, colado, me dança comigo. Quer se ter um namorado, você quer lá falar no vídeo. Minha gente, eu tenho mais. Dá não. É pra entender, por quê? Falar daquele jeito, que a cearense foi aí. Repórter. Foi ver